uma presença da Juncor na EMAF, um fundo para reafirmar e conseguir passar a mensagem de que somos uma empresa atualizada. Começámos por ser uma empresa de produto, como começam todas as empresas, fizemos um upgrade, um desenvolvimento na área do serviço, que é fundamental, e agora procuramos ser e somos, e esperamos ser reconhecidos como tal, uma empresa de engenharia. Uma empresa de engenharia que tem como finalidade projetar nos seus clientes soluções na área industrial. Soluções que passam pela ideias na área de tapetes transportadores, na questão da motorização, eficiência energética, todo um pacote de soluções que fazem com que a Juncor, com a sua equipa de engenheiros, procure trazer um valor acrescentado ao cliente final, à empresa, e que esse reconhecimento traga da nossa parte uma motivação adicional para que possamos continuar nesta maré, nesta dinâmica, direi até um pouco a brincar, do 4.0, que é de facto aquilo que hoje em dia a dinâmica do serviço, como vemos aqui com o nosso stand, a chafa presente, o 4.0 é de facto uma referência, é a chamada digitalização do mundo de hoje. A relação que temos com Juncor é de uma parceria en la cual ellos pues, nos llevan la distribución y representación en exclusiva para todo Portugal de todos nuestros sistemas y servicios. Y ciertamente estamos muy satisfechos con la empresa pues, porque nosotros buscábamos un parcero que pudiera tener esa cercanía con el cliente, esa profesionalidad, que al mismo tiempo supiera recoger las necesidades que el cliente necesita en cuanto a lubricación y engrase y que al mismo tiempo sea capaz de hacer un trabajo de postventa de todos los equipos instalados en casa de nuestros clientes aquí en Portugal. A Juncor é um distribuidor nosso que tem uma presença nacional em Portugal, é forte em vários setores e tem outros produtos que também que permitem essa presença noutras indústrias e foi uma escolha como parceiro para a Shepherd. A Juncor é líder do mercado na sua área de negócio, ou seja, é uma empresa que realmente se aproxima dos clientes, não para vender A ou B, mas com uma solução, por exemplo, no nosso caso, na lubrificação. Olhe, tem um problema de lubrificação. Normalmente os clientes dizem, sim, nós somos especialistas, como é que podemos ajudar? Portanto, é um parceiro estratégico. Nós temos uma sociedade com Juncor, uma parceria, para que promocione nuestros productos de engrase manual. Mato es una empresa alemana, un fabricante alemán, y creemos que Juncor es nuestra mejor opción dentro del mercado de Portugal. Agradecer a equipa, como sempre gosto de fazer e quero fazer, seja de Porto, seja de Montijo, para que continuemos neste caminho que nos tem trazido longe e que esperamos que continuemos a caminhar todos juntos, como se diz, o caminho faz-se caminhando e, portanto, essa é a minha melhor, é o nosso melhor desafio para que juntos possamos chegar longe.